I'm 100 and I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
24 hours of my job late. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I check place. Hopping the level till I reach the skyscraper. I'm so high right now. The smell of success got me so lean right now. Tracks upon tracks, I got them stacked up now. I try to tell them no, they wrong, they wanna act up now. My would you, happy shit on fair for you. Fala galera do Adrenaline, sejam bem-vindos ao nosso canal no Twitch. Essa é a transmissão da conferência da Nintendo na E3 2018. Deu uma decaída no ritmo do João. Eu sou o João Gan, esse aqui é o Diego Kerber. Quem viu? E a gente vai começar agora a nossa última transmissão da E3 2018. Na última plataforma que a gente ainda consegue fazer streaming. Não, mentira que o Facebook também dá, mas é meio ruim o Facebook, eu acho. Ninguém gosta do Facebook. É, também dá pra fazer no Instagram, mas a gente não é Instagrammer. Eu tô cansado. Eu sou o Diego Kerber, esse é o que sobrou do João. Comparem o João da primeira conferência de ontem com o João de hoje. A gente está acompanhando o chat do Twitch, onde o ban rola rápido. Sempre. E também no, a hashtag AdrenaLive lá no Twitter. Isso segue igual, ainda não fomos banidos do Twitter. A gente ainda já está com 500 pessoas assistindo. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal no Twitch. Falando no nosso canal no Twitch, Diego, já quer começar com os alertas? Vamos começar com alertas, então. A gente continua sem poder transmitir no YouTube. O YouTube continua funcionando ainda, vão aparecer vídeos, as transmissões que a gente está fazendo aqui estão disponíveis depois no YouTube, a gente só não está fazendo ao vivo. Nossa, lá. A conferência do PlayStation já está lá no YouTube, o que está acontecendo é que trancaram mesmo a nossa capacidade de fazer lives. O robozinho da Google foi ver que a transmissão estava parecida com a da Sony, provavelmente ativou, bloqueou automaticamente, a gente até agora não conseguiu mexer nisso. Bloqueou a galera, não foi só a gente, a galera rodou. A gente não está conseguindo resolver isso. Resultado, como a gente não consegue fazer live? O canal continua normal, vai continuar saindo nossos vídeos e artigos por lá. Mas enquanto a gente não consegue resolver essa situação, e até porque a gente tem feedbacks de pessoas que preferem o Twitch, inclusive... Porque dá para usar memes. Então nós vamos usando o Twitch, primeiro porque é o que dá para usar. E segundo também para ver como é que saem as transmissões por aqui, a comunidade, como é que é por aqui. Muito legal, ontem muita gente viu pelo Twitch mesmo, a gente tem trocado. De cima da hora, não conseguimos avisar, né? Não teve como a gente fazer um aviso melhor, até porque apesar da brincando que a live está com o título de ontem ainda, a gente está aprendendo a brincar disso. A gente está aprendendo a brincar, galera. De Twitch, calma. Ontem mesmo eu buguei quando vocês disseram que era para o IRL, o In Real Life. Eu mesmo nem entendi o que vocês estavam falando, para vocês verem como eu estava mal. Isso eu entendi, mas é uma coisa que a gente pretende não ficar usando. A gente tenta ser um canal um pouco mais assim, a gente não vai ficar usando dessas coisas que só porque indexa, só porque não sei o que lá, entendeu? E agora estamos nos adaptando, vamos ver como é que vai ser as transmissões. Felizmente o canal do YouTube não está bloqueado, então continua funcionando, a gente ainda vai disponibilizar as coisas por lá, depois o famoso a live vai ficar gravada, o meme continua valendo. A gente vai fazer umas transmissões aqui no Twitch, como o Diego está explicando, principalmente durante esse tempo que a gente está suspenso, a gente vai ver como é o retorno. Se o retorno for bacana, a gente vai trazendo vocês junto aqui, mantendo informado tudo, mas o plano, se for para ficar usando o Twitch, vai ser isso, tipo live no Twitch, vídeos gravados e produzidos no YouTube. Exatamente. Basicamente seria essa a regra. Teve muita gente que sugeriu aquela solução que agrada gregos e troianos, de a gente usar outros serviços para disparar para os dois. As duas plataformas, o YouTube tem que estar funcionando igual para a gente poder brincar disso. Então, por enquanto, a gente vai ter que fazer no Twitch, até porque só tem o Twitch. A gente gostou bastante da experiência do Twitch ontem, por ter um delay muito menor. A gente tem uma interação bem mais legal, né? O pessoal está vendo quase exatamente o que a gente está vendo, isso foi bem bacana. E tem os emoji. E tem o pessoal fazendo os clipezinhos, fazendo os memes na hora. Esses negócios foram legais. Sim, gosto de alguns recursos daqui. E a Nintendo? E a Nintendo, senhores? Então, Smash Bros. Já foi falado que vai ser o destaque. Nós estamos esperando por Metroid. Acabou a lista. Eu queria falar mais do Twitch. O que você queria falar mais? Você está muito feliz das figurinhas aparecendo? Não, perdi vontade agora. então, a Nintendo, ela, assim, a gente fica falando de conferência mais por costume, na verdade mesmo é uma Nintendo Direct, que chama. Que eles fazem direto, assim, mas... É um vídeo, mostra umas novidades e deve ser uma coisa curtinha, deve ser uma coisa
tranquila, que já emenda naquela Treehouse, que é o post-show deles, mostram jogando uns games, tudo. Que a gente vai ficar deixando rodando atrás enquanto conversa sobre outras coisas, porque a Treehouse é bem. É o Q&A com o desenvolvedor super longo, jogando devagarinho, pro cara que tá muito na hype do jogo querer ver aquele treco. O que eu espero, como o Diego tava antecipando, espero ver uma revelação do Super Smash Bros, né? Ano passado a gente teve um pequeno teaser intenso, extremamente intenso foi aquele teaser, que revelou que as meninas Lula do Splatoon estarão no novo Smash Bros. E mais nada, além da, claro, da existência do jogo. E do olhar em direção quatro flamejante, é só isso intenso, aí. Sim, intenso. basicamente isso. Então gostaria de ver, né, uma ceninha de gameplay, se possível. E além dele tem o Metroid Prime 4, que foi revelado a logo, e mais nada. Também gostaria de ver uma cena aí. O Rubens Vinícius dizendo que Mortal Kombat vai aparecer no Switch. Isso é divertido. Só se for um personagem jogável de Smash Bros, tipo Sub-Zero, Eu assim. gostaria de ver um vídeo, um compilado. Ah, ó, a logo ali do Metroid Prime 4. E fez o barulhinho do Metroid, foi uma revelação legal, mas né, agora mostrar o jogo. Na verdade, eu gostaria de ver um compilado grande de jogos, porque SE3, infelizmente, deixou o Switch um pouco de lado. A gente apareceu ali na Square, apareceu ali na Ubisoft alguns jogos que vão pro Switch também, mas com pouquíssimo destaque, ou É, tipo, nenhum. é óbvio que a Sony, ali no PlayStation, no Xbox, eles não falaram de Switch, porque, né, Né, lógico. são consoles rivais. Mas em conferências que, em tese, são aí diferentes, né, como a Ubisoft, a Square, essas empresas, a gente não viu falarem tanto assim de Switch, né? Foi bem pouco, foi uma logo ali, uma logo ali. Teve momentos que a gente descobriu depois que saía pra Switch, Sim, quando começou a sim. sair as notícias, o pessoal falando com A Square foi desenvolvedores. a única que trouxe o Octopath Traveler, que é um exclusivo do Switch. Só ela trouxe alguma coisa assim. E aqui o Yuki do Condado já lembrou da Bayonetta, sim, quero muito ver Bayonetta 3. É o que eu tava tentando falar agora. Eu espero ver um compilado de vários jogos. Eu quero ver uma lista de jogos que vem pro Switch. Mesmo que não se fale nada, mesmo que não se aprofunde, eu quero uma lista legal do que os jogadores do Switch, como o Diego Kerber e o Thiago Santana, podem esperar ao longo de 2018 e comecinho de 2019, como tem sido a E3 para as outras plataformas. Eu quero ver isso no Switch, quero ver uma lista de jogos, quero ver Bayonetta 3. Gosto muito de Bayonetta. Sim, exatamente, porque inclusive foi eu comprei o Switch por causa da Nintendo mostrar um lineup forte. Foi quando veio aquela sequência, não, vai vir o Mario Odyssey, vai vir o Zelda, vai vir não sei quem, não sei quem, não sei quem. Disse, não, agora eu compro. É agora que eu compro. Quando você Luciano tem falou essa. que eu vou ficar querendo. Né? Então vamos ver o que eles vão montar de sequência, até porque third parties estão vindo, mais do que talvez no Wii, mas também não estão vindo tanto assim. Então precisa ter algumas. Indies, muita coisa aparecendo no Switch, principalmente esses jogos mais leves. O Switch está sendo uma casa muito legal, um lugar muito legal para jogar esses indiezinhos, até Claro, pela até porque pegada ele do tem próprio, menos né? hardware e tem uma pegada mais Não, assim. e a própria forma como ele é pensado no estilo tablet, smartphone, é, tipo, joga um pouquinho, aperta o botão, travou, destrava, combina muito com alguns desses jogos indies mais casuais, mais divertidinhos, assim. Mas tem que esperar agora aparecer jogão. Eu quero jogão. Eu e o Thiago tava até brincando que acho que já deu de expansões de Zelda. Tipo, legal, já foi jogo do ano, não posso reclamar desse jogo, mas também começar a fazer um monte de expansão uma atrás da outra, também a gente quer mais novidades, né? Metroid tem que ter um gameplay, né? Pô, mano, coloquei o cara errado aqui em espera. Foi mal aí, Lamento a Yuri. pessoa que foi banida acidentalmente, peço perdão pelo Tamo vacilo. aprendendo, tamo Vocês aprendendo. não fazem ideia do quanto o João comemorou o fato de que dá para deixar um botão ali para banir e muito acessível já do seu lado. Então toda vez que você comenta alguma coisa, fique sabendo que tem um botão ao lado para o João te banir. É, ô Yuri, eu bani, desbani, bani, desbani. Tamo aprendendo. Que aí até brinquei com o João que não, realmente é um novo poder muito bom para você, mas você vai muito poder. O Grandes risco de você poderes. clicar em cima desse botão. Grandes poderes, poucas responsabilidades. 850 pessoas acompanhando a gente aqui, esperando a conferência do Nintendo. Sejam todos bem-vindos. Se você. Eu estava esperando dar mais uma enchida, até porque o pessoal do YouTube vindo para cá. Se você costuma usar o YouTube, não gosta muito do Twitch, às vezes nem tem o app do Twitch no seu smartphone, a gente pede desculpas. Realmente a nossa base no YouTube é muito legal. A gente tem uma galera que acompanhou a gente muito tempo, ajudou a crescer muito o canal. A gente pede desculpa por estar fazendo você ter que usar outra plataforma que às vezes não é a sua preferida, mas a gente está trabalhando com o que dá e estamos gostando do Twitch. É divertido, é divertido. E lembrando que no YouTube a gente está quase batendo os 500 mil inscritos. Aquela Bacana. plataforma que não deixa a gente fazer umas coisas. O espanhol falou aqui do Switch Pro. O pessoal já está esperando um novo Switch. Eu acho que é novo, é novo, é rápido para isso ainda. O Switch ainda é um console infante. E sem contar que está vendendo muito.
Tá vendendo pra caramba. E você também tem que manter um ciclo curto, até porque uma das coisas que é mais importante pro Switch é o fato dele ter criado uma base muito grande de jogadores. É, por exemplo, algo que o Wii U não conseguiu. De ter tanta gente comprando. Não, o Switch já saiu com uma hype totalmente diferente do Wii U, né? Ele já começou detonando. O X12 fez uma pergunta muito interessante pra gente comentar uma coisa, Diego. Aquela nossa ideia de quinta-feira fazer um bate-papo resumão da EA, da E3, em vez do gameplay, vai rolar? A gente tava discutindo essa ideia, porque a gente recebeu uma aqui do Bomberman, aqui pra PC. Bomberman novo do Switch, que agora foi pra tudo. Que tá saindo pra galera toda. Nós recebemos, o plano era fazer um gameplay com ele. Eu tava discutindo com o João pra gente fazer as duas coisas. A gente joga Bomberman enquanto discute como foi a E3. Não sei o que vocês acham da ideia. Vocês sabem que a gente perde um pouco da nossa capacidade de raciocínio enquanto tá tendo que jogar bombas um no outro, mas ao mesmo tempo, sei lá, tem outra coisa divertidinha acontecendo na tela. Pediram para liberar a postagem de link dos clipes no chat. Mas eles estavam fazendo isso ontem. Ontem tava rolando, será que a gente... Eu não mexi em nada. Quem que quebrou o Twitch? quem que mexeu? Quem que quebrou? Eu não sei, ontem estavam fazendo, achei que tava liberado isso. Eu também. Alguns bons clipes ontem, então. Teve uns clipes legais, vocês veem na abazinha de clipes do nosso canal, vocês veem alguns dos melhores momentos da conferência do PlayStation, vocês podem... como é que fala? Escolhidos, qual que é a palavra agora? Curados pelos próprios usuários. Curadoria, assim. Dados. É. Curadoria. Acho que não existe outra avaliação para isso. Selecionados. Exato. Pessoal perguntando aí sobre horário e coisa e tal, começa 1 da tarde no horário de Brasília. A gente sempre começa as nossas transmissões meia hora antes para resolver questões técnicas e também para fazer nosso tradicional esquenta, falando das expectativas, que é o que a gente estava comentando agora, e também interagindo com vocês aqui no chat. O Daigon dizendo que o Diego Souza devia ser ao vivo aqui. Vocês têm certeza que vocês querem? A gente já fez uma transmissão ao vivo. Vocês viram o que é Diego Souza ao Diego vivo? Souza ao vivo... Diego... Não sei, faz o que você quiser, eu saio fora disso aí mesmo. Tô tranquilo, escolhe o que você quiser. Adrena Livre, com asinhas hippie, o Yuki do Condado. E um controle morreu e virou um anjo e salsicha em forma de cruz. Nem sempre eu tenho certeza do que vocês querem dizer com as... Adrena Livre morreu, é o que ele tá falando, e ele tá muito correto. Será que aparece um N64 Mini? Olha, Felipe, eu não lembro, a Nintendo... Pra anunciar hardware, acho que só se eles fizessem uma conferência mesmo, com plateia, palco, tivesse lá. Como vai ser uma coisa mais direct, vai ser um vídeo, acho que vai se focar só em jogo mesmo. Toda vez que a gente diz direct, uma coisa mais direct, o trocadilho vem quicando. 1000 pessoas rompidas, disse o IRJI. Belo nick. Vocês têm uns nicks mais complicados aqui. É terceiro RJ terceiro. Ah, desculpa. Eu acho, não sei. Desculpa. Aliás, falando em terceiro, um grande lance da conferência do PlayStation ontem foi liberar o Black Ops 3, que já tá baixando lá em casa. Gostei. Foi meio encheção de linguiça entre estamos movendo o pessoal e coisa e tal, mas pelo menos um joguinho legal para jogarem aí quem tem inclusive falando em assinaturas, eu vi alguém aqui dizendo aqui que queria ver mais sobre a assinatura do Nintendo e um plano de negócios consistente para ele se empolgar e pagar mensal. Olha, hoje para bater a Microsoft, você tem que comer bastante feijão nesse lance de assinatura mensal, porque o que eles estão fazendo tá impressionante. Game Pass, cara, tá assim... Porque na conferência do Xbox foi excelente, teve tanta coisa que às vezes algumas até passaram um pouco batidas e são igualmente importantes. Uma informação que acabou não se destacando tanto e que eu achei muito legal é que o Game Pass não só vai trazer os títulos Xbox no lançamento, os títulos assinados pela Microsoft, mas também vai conseguir algumas parcerias de terceiros, fazendo lançamento também de outras empresas no lançamento, direto no Game Pass. E isso foi muito bacana, o Game Pass se tornando não só um serviço cada vez melhor, se tornando um serviço indispensável para quem tem Xbox. Olha, se você, um cara que não tem nenhuma plataforma para jogar hoje, ele me diz como é que é o jeito mais barato e eficiente de eu ter acesso a games, eu diria, compra o Xbox One e assina Game Pass. Com certeza. Porque com certeza. O Xbox é um dos consoles que tem o preço mais acessível, principalmente no Brasil, o preço dele é muito acessível, e você paga assinatura de 30 pila por mês, sem contar mais o período grátis que tem antes, né? Você passa a ter uma biblioteca gigante, então você foi de 0 a 100 muito rápido, é a plataforma mais acessível que tem. O PC tem lá suas vantagens também por ter muito jogo de graça, a gente tem alguma coisa. Eu considero assim, se você vai ter uma plataforma, se você vai investir numa plataforma de games, uma coisa sólida, se você quer uma experiência
ou tu quer mergulhar de cabeça nesse universo, eu ainda recomendo o PC. Uhum. Ele ainda vai te dar customização de hardware, ele ainda vai te dar jogos que você escolhe para comprar por preços bem mais acessíveis. Ah, sim, a longo prazo ele tem essa vantagem. Exatamente. Mas agora, não, eu quero custo-benefício, uhum. quero jogar agora. Uhum. A Xbox Game Pass. Nossa, imbatível. Concordo totalmente com o Diego. Imbatível, cara. Uhum. Hardware é muito acessível e o Game Pass... A variedade de jogos que tem disponível é muito grande. Porque então... o PS4, que ele continua destacando para ele, é exclusivo e alguns jogos de nicho, principalmente vindo... Por mais que o Xbox tenha mostrado que se aproximou do Japão nessa conferência, o PlayStation tá lá, sabe? Ele ainda tem essa vantagem para quem tá buscando jogos mais de nicho, jogos um público mais definido assim. Só que em questão de custo-benefício, o tanto que você joga pelo seu investimento... Nossa, a biblioteca que você tem acessível de cara é muito jogo. E se você quiser investir um pouco mais, você pega também a EA... Access. Uhum. E aí, pô, olha mais 15 pila, uma coisa assim, né? Não, tá. Deu uma encarecida. O Cauã Pride perguntou se. Como assim o Black Ops 3 tá de graça no PS4? Calma, não. Pra quem assina PS Plus. Desculpa. Tá de graça, mas nem tanto. É. Né? Tá aqui, tá 20 pila. Tá 20 pila a EA Access. Mensal ou 100 mensal, por ano? Mensal, ou 110 por ano. Uhum. Ou seja, se você investir ali uns 50 pila. Por mês. Por mês. Pô. Você já tem uma biblioteca EA, tem trazido também seus lançamentos, né? Nossa, a senhora. Microsoft tem trazido seus lançamentos. Tá da hora, tá legal mesmo. Agora, a gente tem 1.100 pessoas acompanhando a gente aqui. Obrigado, galera, por vir aqui no Twitch com a gente. Mas voltando a falar da Nintendo e o programa de assinatura deles, foi uma coisa que eles, quando saiu o Switch, eles não tinham isso ainda, mas falaram que ia ter em 2018, aí começaram a falar desse programa. Eu só quero ver agora o quanto ele vai ser convincente de valer a pena assinar ele. Porque uhum. você precisa... Vou mostrar qual é a mensalidade para jogar online, tudo bem. Switch não é uma plataforma... O Thiago joga mais Splatoon, é um pouco diferente do meu caso. Mas eu só jogo single player. Uhum. No Switch a minha experiência é Xenoblade, é jogar Rayman no co-op local, é Bomberman, que não quero jogar online com ninguém. Então, com certeza eu não assinaria para ter o online. Agora, se começa a vir títulos importantes, aí você já começa a conseguir me convencer um pouquinho mais. A que pé que tá, afinal? Tem o site brasileiro já da Nintendo que tinha e não tinha? Eu acho que agora tem. Então, a questão do suporte do Nintendo no Brasil é uma das coisas que continua jogando a gente um pouco para baixo, né? O site PTBR tá no ar. Tô até abrindo ele aqui. O Diego Souza vai começar a chamar Diego Soulidão. Soulidão. Porque eu tô saindo fora. Não, cansei, mano. Cara, o João tá tão indignado. Eu tô full pistola, 24 horas por dia, tá foda. O João, ele tá tomando café, aí ele tá feliz. Aí ele lembra do Diego Souza. Aí o dia dele morre, assim. É, junto com o YouTube. Dark Souls é um jogo que eu estaria jogando muito mais se não fosse o Diego Souza. É verdade, né? Se eu não estivesse sendo restrito pela necessidade, grava só... Jogando ali no Switch, joga... ali, né? É, se não fosse isso, cara... Infelizmente, eu queria estar jogando mais. Inclusive, eu estaria. Provavelmente eu ia esperar um pouquinho para comprar pro Switch. O Tempest 1337 perguntou se o Halo 6 vai. Halo 6 vai vir pro Dani. O Halo 6 vai vir pro Windows 10. Provavelmente através do Play Anywhere. Sim. É um jogo. Esses jogos first party da Xbox, da Microsoft. Estão vindo todos para o Play Anywhere, então vai dar para jogar dessa maneira. Felizmente a divisão Xbox agora enxerga mesmo, não enxerga mais a plataforma, eles enxergam o serviço, né? Então, você tem um PC, você tem um Xbox, não importa, você é da nossa... É, eles não enxergam o console, eles enxergam a plataforma, a plataforma Microsoft, a plataforma Windows. E que aí, por isso que direto tem saído aí os games nas duas plataformas ao mesmo tempo. É uma pena que quando você tem o PC, o Game Pass não vale tanta pena assim, né? Bom, e o pessoal vem chegando agora e vem novamente com a pergunta, por que a gente tá aqui no Twitch, não no YouTube? O YouTube é aquela questão do copyright, fica dando strike no nosso conteúdo. Eles chegaram a suspender a nossa capacidade de streamar ao vivo. Só que também o pessoal que sempre acompanha a gente no YouTube sabe que é sempre um problema essa questão do copyright. A gente já teve muitos vídeos que são derrubados. A gente e muita gente, na real. Sim. Então a gente tá começando a tentar aqui no Twitch... Eu ia falar Switch. Estamos aqui no Switch, transmitindo. Ah, se o cara tá assistindo. Se o cara tá assistindo o Switch, eu quero que ele me conte como ele conseguiu. Que é root, mano. Ah, tá, os root. É verdade, já estão instalando até Linux nessa jossa aí. É, então. Mas, enfim. A gente tá testando por aqui, vamos ver qual é. E se você não tá acostumado com o Twitch, seja bem-vindo, dá uma olhada, dá uma curtida, tem recursos interessantes. Dá umas olhadas aí no ambiente, olha que legal essas coisas, olha os memes. Olha que legal. Olha que bonito. Olha esse meme. Olha o ponto B. Olha esse clipe.
Olha esse chat. Olha o João sem querer banindo. Olha os emojis. Eu bani um cara sem querer, ele foi até embora, velho. Acho que ficou bravo. Na verdade, na verdade, tá do meu lado aqui. Os comentários passando aqui do lado ou embaixo. Não sei como é que vocês estão assistindo isso aí. Ah, e o pessoal no chat comemora muito a presença dos emojis. Ah, o César ficou esperando a gente no YouTube. A gente também estava esperando a gente. Na verdade, pra vocês terem uma ideia, a gente não conseguiu. Muitos falaram no chat que faz um vídeo para avisar lá no YouTube, que você fez, inclusive, né? Eu fiz hoje deu. Hoje tem um vídeo avisando. A gente soube que não ia conseguir transmitir no YouTube mais ou menos 5 minutos antes de começar a transmissão. E foi incrível como em 5 minutos a gente migrou pro Twitch. Na verdade, a gente trocou tudo mais rápido que deu. Então não teve como a gente fazer um... A gente ainda avisou onde deu ali, Facebook. Não teve nem como a gente avisar, porque a gente ficou sabendo 5 minutos antes da nossa transmissão começar. Então teve que ser meio na correria. Por isso que eu tô muito feliz que a gente quase passou as 3 mil pessoas acompanhando ontem, por um canal que a gente quase não usa. Feliz. E pela fidelidade de vocês que não apenas querem ver com a gente, como nos seguem onde a gente se enfiar. Eu fico bastante feliz com isso, valeu de verdade, galera. Ó, uma coisa, voltando um pouco, né, pro que a gente vai apresentar na conferência da Nintendo, uma coisa que eu acho que não vai aparecer, mas eu quero muito ver logo, é o Pokémon do ano que vem. Verdade. Só que esse jogo eu tô duvidando um pouco também que apareça antes do lançamento do Let's Go, porque tem que promover o Let's Go, né? Uhum. É aquele que já apareceu, que vai ter o controle da Pokébolinha. Bom, é desse ano, vem primeiro. Funciona junto com... Ah, o Thiago tá mostrando ali. Funciona junto com o Pokémon Go do smartphone e tudo. E, então eu acho que não vai aparecer o Pokémon do ano que vem antes desse estar devidamente promovido, né? Que eu quero ver igual. Aí segue a política da Nintendo de não fazer dois irmãos brigarem pelo videogame. Então, assim como o Mario Odyssey dava pra um seu chapéu e o seu Mario, agora esse Pokémon dá pra jogar os dois ao mesmo tempo também. Não tem ninguém brigando quem que joga dessa vez. Assim que os irmãos não brigam, um vai ser o chapéu. Ah, na verdade você entrega pro chapéu que joga pior. Um abraço pra todo mundo que jogou como chapéu e que agora tá irritado com a minha última frase. Mas quem que quer ser o chapéu? Quer ser o Mario. Mas não é. Eu tô curioso pra como eles vão fazer essa mecânica de os dois poderem jogar ao mesmo tempo, né? Bom, ficou da cara que ia ser tranquilo quando deu pra jogar, dava pra ver que era pra jogar só com controle. O quê? Você tá falando do Pokémon? Eu tô falando do Pokémon que sai. Que sai os dois ao mesmo tempo? Não, é tranquilo, porque o negócio da tela de andar no mapa que vai ser o mais diferente, que provavelmente vai ser aquela coisa que se um for pra cada lado a tela não anda, simplesmente, vocês ficam presos. Arrasta um arrasta o outro. Um arrasta o outro. E nas lutas é como é por turno, cara. Você pode pôr 30 pessoas jogando ali, é só esperar a sua vez. Provavelmente quando tiver as lutas do cenário, aí o fulaninho que... Fulaninho. Que fica ali parado olhando pra frente, né? Daí você passa... Ah, obrigado! Adoro essa mecânica. E tem que continuar. Não, né? Não, e é muito engraçado que você pode... Você tá, tipo, do lado dele. Você tá no quadrado do lado. Você tá aqui, assim. Aí você vai até tá ali. Aí você vai até o fim do mapa. Aí vai vira à esquerda. Ah! Oh! E vem. E você para. E aí esse fulaninho vai jogar dois Pokémon de uma vez em vez de um só, porque daí você vai jogar o seu primeiro e o seu colega o primeiro dele. Ah, eu tô curioso. Eu quero ver. Achei legal, né? Na verdade... Thiago Silva é sempre o chapéu. Ah, eu gostei muito que agora você vai ver os Pokémons que estão na área. Tipo, não é aquela coisa, pisei nesse quadrado, surgiu algo do chão, sei lá. Mas aí também tinha uma coisa de você descobrir quais são os Pokémon você que tem ali, então, né? Aí a minha pergunta é, eu entro na caverna, aí só tem Zubat, porque, né, é Pokémon, 200 Zubats. Aí, o que eu tenho que fazer se eu quero pegar um Pokémon legal? Eu tenho que sair, entrar de novo, 16 Zubats, sai, entra, tá ali a Clefairy, sei lá. Talvez você ficar andando, fica mudando o spawn deles. Provável, assim, né? Tipo, quando eles saem do quadro e deve mudar o spawn que acontece. Eu espero que você só consiga... Ai, mas também não ia fazer sentido. Bom, agora, já que viemos tão longe, o que não faz sentido? Não faz sentido, deixa pra lá. Thiago Silva, você me chama... O Daniel Tato perguntou se Vampyr é um bom jogo. É um bom jogo, sim. Não é ótimo. Não é excelente. É bom. É bom. Tem os jogos excelentes, os jogos bons, o Vampyr e tem os ruins. Ele tá em algum lugar desse espectro. É meio, como palavra horrorosa que o Diego gosta, nichado. É um jogo de nicho. Uhum. É tipo, você tem que gostar dessa coisa de ficar conversando, de investigar, de ter um combate horrível. Se você gosta dessas coisas, é um jogo que vai ser muito interessante pra você. O RCV Silva disse que a gente vai desbancar todos os canais de gameplay por aí, bora trazer todo mundo pra cá, seus e daí nos xingou. Oh, mas a gente tá na frente de certos canais no Twitch, cara. Me tweetaram aqui. Ouvi dizer. É. Né?
Ah, agora que estavam falando, e o que, que vai ser aparecer da Nintendo para celulares? Tem aquele papo do Mario Kart, né? Então, deve aparecer alguma coisa para celular, sim. Tá aparecendo coisa para celular direto, a Nintendo tá investindo pesado em celular. Eu não duvido nada que apareça coisa para celular. Também estou bem curioso, até porque o Mario Kart eles falaram e, né, queria ver mais sobre. Eles estão aos poucos aí se arriscando no mundo dos smartphones. Apesar de que eles não estavam tão felizes com os resultados do Mario Run, né, em termos de renda, em termos de downloads, aquele treco baixou horrores, foi pro topo das lojas de aplicativo. Todo mundo odiou, deu nota mó baixa, Todo mundo odiou e baixou. porque é E pago. a Nintendo também, eu vi a gente chegou a publicar um tempo que alguns executivos não estavam exatamente felizes com quanto rendeu o jogo, né? E quanto dinheiro eles ganharam, basicamente. Eles não querem você feliz, eles querem, né, dinheiro, porque são executivos. Então eles iam. Vamos ver como é que eles vão fazer. Mas eles já anunciaram esse Mario Kart. Deve aparecer alguma coisa para mobile, sim. Teve um usuário aqui que fez uma pergunta que eu achei contundente. É, que ele falou. O Gustavo, acho que foi? Não, cadê? Não, vamos achar quem foi. O chat fica jogando os textos para cima às vezes, né? E aí você tenta segurar e ele não para. Bom, mas perguntaram se acha que o Pokémon de 2019, o God Hearting, se o Pokémon de 2019 vai sair também para o 3DS, não só no Switch. Eu acho justo. Eu não acho. Eu acho complicado do ponto de vista técnico, talvez, né? É Porque são hardwares complicado. muito diferentes. Exatamente. Mas eu gostaria de ver pelo menos uma versão, nem que fosse uma versão um pouco mais capada. O que seria interessante e justo? Afinal de contas, o Pokémon tá sempre saindo no mobile, né? No 3DS. Não é só porque foi pro Switch que daí vai deixar essa galera do 3DS sem. Acho que seria muito interessante uma versão que do Switch que fosse mais complexa, que te trouxesse recursos diferenciados. Uma versão do 3DS que fosse mais pé no O que o chão, 3DS com o que tem o para 3DS consegue oferecer. oferecer. E que eles pudessem se comunicar entre si. Que tu pudesse fazer batalha, trocar Pokémon com o 3DS e o Switch. Acho que ia ser bem legal. Achei ambicioso, ainda mais com. Mas E meu pouco negócio é ambição. provável. Meu negócio é ambição, cara. Eu gosto de ambição, eu gosto de novidade, eu gosto de diferencial, eu gosto de... Calma, João, calma. Até porque, vendo o que eles vão fazer com o Pokémon desse ano, que eles querem fazer toda uma integração com o Pokémon Go. Com o smartphone. Então, daí faz o com o Mas 3DS. daí o Go, o Switch, o 3DS. Bom, Mas se eles não, mas conseguirem. não. O de 2019 não vai integrar com o Go, não vai mexer no Será Go. que não? Não, com certeza Será que não. não? Não, porque o pessoal odeia. Mas essa é a questão, Diego. Quer dizer. Não, nem Claro. todo mundo odeia, João. Você Não, tá pegando aquele pessoal revoltado do chat. não. Não, não. O que eu tô falando é outra coisa. Eu não vou dizer que é impossível, nunca dá pra dizer que é impossível. Se os caras quiserem, eles vão integrar com o sapato, sei lá, tu joga com o sapato, não sei, Nintendo faz o que quiser. Depois que ela inventou os papelão pra jogar videogame, tudo é possível. Agora, você já tem o Pokémon Let's Go integrado com o Pokémon Go. E eles fizeram questão de falar na mesma conferência que, calma galera, que vai ter um normal em 2019. Eu acho pouquíssimo provável que esse se integre aos smartphones também dessa maneira, principalmente ao Pokémon Go. Porque tem os fan raiz, os hardcore, o Pokémon competitivo, que tá nem aí pro Pokémon Go e eu acho que eles não iam gostar, não. É, vamos descobrir ano que vem, né? É, sim. É, e sim, acho que a gente vai descobrir ano que vem. Não acho que a gente vai ver agora, não. É, acho que eles realmente vão dar foco pro Pokémon que tá vindo agora, não pro Pokémon do ano que vem, que vai sair em algum momento do ano que vem. E vão mostrar em alguma direct em algum outro momento, né? Porque a gente está acostumado a condensar, as outras empresas darem essa condensada ou na E3 ou nos seus grandes eventos anuais, né? Cada uma delas já tem praticamente o seu evento. Agora, a Nintendo tem as directs de tempos em tempos, então se eles quiserem falar, vamos falar disso outra hora. É, sim, tem essa questão, bem lembrado, porque a Nintendo vira e mexe e fala, ah, da Direct, amanhã tem. Aí um vídeo inteiro sobre um jogo só. Chegaram a comentar aqui, acabei passando batido faz um tempo já, que chegaram a comentar sobre Fire Emblem. Sai, sim, de novo, pus o João baniu outro cara errado. Não é banir, pelo menos não é banir, é põe em espera. É porque bem na hora que eu vou clicar o bagulho mexe, cara. Desculpa, Hugo. O Hugo pelo menos não foi embora, ele tá aqui de volta. Porque eu tomei banho e pensei o que foi que eu fiz. Desculpa, Hugo, desculpa. Cara, piscou, baniu, entendeu? Piscou, baniu. Você quer é revoltado. Não Mas me então, bane. Talvez apareça um Fire Emblem, sim, porque sai muito Fire Emblem nos dispositivos Nintendo, então deve aparecer alguma coisa. Não teve muitos vazamentos, né? A Nintendo, claro que ninguém bateu ontem a Sony também, que conseguiu esconder todo o jogo. Foi legal, né? A Sony mandou bem esconder Nesse suas sentido, surpresas. sim. Nioh 2 eu não tinha visto nada, nada sobre ele. Agora, vamos ver o que vai sair agora para Nioh Nintendo. 2, aquele control lá.
Que também foi uma... E o Resident Evil Remake, né? Que o pessoal ficou louco. Tem todo mundo queria, que achou... todo mundo queria, mas era mais uma convulsão coletiva do que um rumor, né? Não, teve um pessoal que achou, assim, a revelação do remake, do trailer do remake, o melhor momento da E3. Eu adorei. Resident Evil 2 é um jogo que eu amo, acho muito legal. Uhum. Mas pra mim, um remake e um remaster nunca vão ser o jogo mais interessante da E3. Eu gosto de ver coisa nova, eu gosto de ver novidade. Mas, né, cada um no seu quadrado. Cada um com suas preferências. O do Gramalho tá dizendo aqui, Control igual a Quantum Break sem novelinha. Meu, do que mostraram, sim. Não vi nada muito diferente. Né? O estilo tava bem parecido. 1.500 pessoas assistindo, Diego. 1.500 pessoas assistindo. Muito obrigado a todos acompanhando a nossa transmissão aqui direto do Twitch. Um minutinho para começar aí, se a Nintendo for pontual, é claro, né? Nós estamos dependendo deles. Sim. E vamos ver o que vai rolar. Muita gente pergunta... Estou um pouquinho preocupado que já está granulando ali, né? Mas tá pausado, tá rodando. Muita gente perguntando sobre o que vai sair do... para mobile, vamos ver o que a Sony vai fazer. Olha, começou um countdown. Começou uma contagem regressiva, legal. Vamos lá, galera. Que? Para maior de 17? Nintendo? Não, vai ter baioneta, por isso que eles tiveram que pôr para maior de 17. Deve ser baioneta. Se puder subir um pouquinho, Thiago, o volume... Obrigado. Nintendo Direct. Esse somzinho é muito legal quando se encaixa o controle. Fica mais legal quando você faz. Nintendo me contrata. Rock and Roll, eu gosto dessas artes, parece uns traços rascunho assim, sabe? Sim. Eu gosto de arte assim, bem rabiscada. Comprei. Beleza. Comprei. Não, pode passar o próximo, não precisa nem dizer o nome. Não. Eu vou fazer pré-compra, tem robô. Robô, Cell Shade, Rock and Roll, comprei. Não preciso de mais nada na minha vida. Aqui o chat grita Gundam, sim. Tipo isso. Não, não é Gundam. Mas é uns robôs tipo Gundam, entendeu? Eu sei que não é Gundam. Olha, tem espada. É o mesmo princípio ativo, tá vendo? Parece um dragão e eu faço a compra agora durante a live. E nem tem o Switch. Não, a compra do Switch. E o jogo. Diamond. Eu vou ter uma convulsão máquina. Olha, galera. Ok. Começou bem essa direct. Lembra que eu tava pedindo? Quero ver vários jogos. Começou com um bem maravilhoso. Sabres de luz. Diego, olha esses sabres de luz. Olha esses sabres de luz. Rock, robôs gigantes lutando com espadas. Bonito. Bonito. Olha que bacana. Olha que legal. Olha a explosão. Olha o ponto A, olha o ponto B. Começamos com a conferência e com o meme já. Olha o ponto C. Cara, que trailer da hora. Demon X Machina. Tô dentro. Eu topo. Feito na Unreal, tem bem cara de... mas for Switch, tá parecendo for Nintendo Switch. Não sei se vai sair pra outras plataformas. Mas se sai na Unreal... Começou bem. Gostei muito. Máquinas do Demo, boa tradução. Máquinas do Demo. O cara tão já tremeu, disseram aqui. E sim, consegui usar o meme em todas as conferências. Preto. Não, foi o que apareceu. Não é que apareceu na The Square? Não é outro. Acho que é Xenoblade. Xenoblade. É uma expansão, porque pelo menos os personagens estão muito parecidos. Gostei que eles deixaram o trailer em japonês, porque aquele primeiro trailer do Xenoblade dublado em inglês estava muito ruim. Olha, cara, eu acho que é um novo. Não, tá repetindo personagens. Não, estão repetindo personagens, eu só não sei se vai ser. Não, vários personagens do que tá no 2. Tá com cara de prequela. Gosto das conferências da Nintendo, porque larga o otaku e brilha, entendeu? É isso aí. É anime mesmo. A gente pode porque a gente é japonês, tá ligado? Sim, vamos lá. Ó, as waifu e o Ibo aparecendo aqui no chat.
Xenoblade Royale. Pronto, vou ter que terminar agora o Xenoblade 2. Obrigado. É, tá bem com cara de prequel do que aconteceu no 2, isso aí. É? Aham. 2. Torna, The Golden Company. Eu acho que é uma... tá com cara de ser mesmo... É um DLC que é um prequel. Isso, contando os eventos antes. Pode ser, pode ser. Ela sai em setembro de 2018. Setembro. Pronto, vou ter que terminar agora. Deu com as 30. Qual o Red? Você tá... seu corpo tá pronto? Nasci pronto. Anytime, anywhere. Two detachable Joy-Con controllers, countless play possibilities. Tá falando como o Switch é maravilhoso. From day one, all of you have shown the world what that Otaku means. Whether playing at home or on the go, my Reggie's body just switches. Where will Nintendo Switch take you next? To a smashing invitational cheered by fans and challengers? Labo Royale. Or on a journey through verdant fields and viridian cities. In a timeless cara, começou bem, eu achei. Foi, não, foi bom, foi bom. Agora que ele deu uma baixada aqui pra gente se acalmar um pouquinho. Não, dá uma descansada e presta atenção que eu vou falar outras coisas agora, galera. Decepcionado que não... Decepcionado que não vou... We showed you Pokémon Let's Go Errado e Let's Go Eevee. A grand new Pokémon adventure. Mas é bonitinho, olha. Né? Olha a Eevee na cabeça. Olha o Pikachu no... Ah, eu conheço aquela imagem. Is always by your side. Add the transformative power of Nintendo Switch. And you can play você vai pegar, as né? You like. É, eu não quero ter que jogar toda vez a Pokébola, vai dar toda dor no vez, ombro. Tem que mandar toda vez. Series, eles falaram. Catch or battle Pokémon on one system with a friend. Eu não entendi aquilo de captura dupla. Aí o Pokémon faz mitose? Todo mundo que viu o Oliver Tsubasa sabe como é que é. Os dois chutam a mesma bola. Tá, mas com quem que fica o Pokémon? Não sei, acho que ajuda. You can use it like a Joy-Con controller with Pokémon Let's Go Pikachu. And let's go Eevee. Bom, o controle pode ser usado como um Joy-Con, já havia sido mostrado. Eles mostraram na apresentação. Aí você pode andar com ele. Sounds like there's already one inside. It's the mythical Pokémon Mew. Mew comes exclusive with every Pokéball Plus. Você só tem o Mew se você comprar o... Pokémon Let's Go Pikachu. Achei mal bloquear para quem comprar o Pokéball Plus. Achei mal. Já vem com ela. Pay-to-win. Pay-to-win. Começou a era Pay-to-win da Nintendo. Achei meio zoado. Wherever you go, with whoever you like, only on Nintendo Switch. Apenas no Nintendo Now, Switch. Let's check out something else we can't wait to show you. Opa, uma coisa nova que eles não podem mais esperar para mostrar. Pode mostrar, abre okay. Sobretudo aí. You ready for this? Tô pronto. All right. Multiplayer, né? Local. Don't even think about it. Ainda bem que eu não vendi o Xenoblade. Mario Party. Mario Party. Super Mario Party. O Thiago ficou decepcionado. Mas é mais que um Mario Party, é um Super Mario Party. Tava demorando pra ter um desses no Switch. Cadê a Karen? Chega. Olha, olha, dá pra jogar, não, pera. Vai dar pra encaixar mais de uma tela? Como assim? Olha, a tela. Não só encaixar a tela, tu encaixa na posição que você quiser. Ah. Tô impressionado. Achei legal. Tô impressionado. A Nintendo tem muito essa coisa de que mais de uma pessoa vai ter um Switch e vão se encontrar. Não, sim, não acontece é muito essa coisa que tu sai pro ar livre e fica jogando videogame. Meus amigos não têm Switch, Nintendo. Bom, vai começar. A Nintendo tá pensando nos países onde ela está, né? Vamos começar por aí. Ah, o Mario Party. Eu gostei daquela coisa da tela. Sim, é legal. Quantos joguinhos? Bizilhões de joguinhos bizarros. Ah, o minigame de sair na foto, achei eu legal. Eu nem tenho... O Arkane, não tenho amigos Nintendo. Eu jogo videogame porque eu não tenho amigo, pô. Ah, esses minigames bizarros do controle. Mas você viu que faz assim no... Sim! Legal. 5 de outubro. Para, não tem amigos. Cara, parem de lançar coisas. Tá complicado. Tá complicado, meu não, cartão. Não, lança mais, manda mais. Olha lá o Fire Emblem. A gift to help guide the lost. Now, the goddess watches over Fodlan from her kingdom above, as the mother of all life, the arbiter of every soul. Algumas vozes bem horríveis aqui no fundo. Né? Ah, lá. Casas na árvore.
as três casas, tá? É um estratégia, né? Gostei, tático. Legal essa mudança de câmera. Pra mostrar o ataque. Te dá uma noção mais de batalha mesmo, né? De campo de batalha. Os FPS vão embora. É estilo artístico. Batman Ninja é bem assim, na moral. É. Uhum. Gostei. Gostei. Espero que nesse não role nenhum assédio. Tá bem serrilhado, então é no motor do jogo mesmo. Uh-huh. Dá pra ver que é no Switch que tá rodando. Sim, tá totalmente estourado. Essa roupa que não cai do ombro. Shall we begin? Ela quer passar mel nas habilidades dela. Gosto. Tô traduzindo errado de propósito, gente. É o cansaço. Ah, não, sim. As FPS são estilo. Não, eu até falei, porque, tipo, não é difícil rodar isso aí. Não, ainda mais porque é uma animação. Sim, é o estilão mesmo. Mas tô gostando desse... Eu nunca me interessei muito por Fire Emblem. Mas eu... A mecânica de combate é legal, né? Tô gostando. Também me interessou. Eu gosto desses RPGs táticos, assim. É, eu tô ligado que você gosta bastante. Você jogou o Final Fantasy Tactics inteiro, né? Mais ou menos, eu tive que largar porque, meu Deus... Spring de 2019, obrigado. Um pouquinho mais pra frente. Mais pra frente. Um pouco mais pra frente. Não tá, não dá, agora não tá dando, Nintendo. Viva a pinhata. É o Royale da Switch. Aí, chegou, é o... É o Fortnite, né? Fortnite. Chegou aí o Battle Royale, galera. Pode fazer o meme. Olha, os caras já mandaram a pinhata na hora. Mas isso já era sabido, a galera já tava mais que ligada aqui. Uhum. E o Fortnite conseguiu passar o PUBG, hein, cara? Quem diria, né? Muito pela agilidade dele, né? Em se adaptar para novas plataformas, trazer novos modos. Ele começou atrás e passou. Agilidade de desenvolvimento mesmo, uhum, né? E é, né? Tem essa questão que a gente já comentou. Obviamente, é também gratuito. Ele é bem mais de graça que Ele é bem mais de graça. E já tá disponível. Ah, legal. Jogue hoje, às 10 da manhã lá, né? Que é, tipo, I can't wait to drop off the battle bus and meet some of you on the battlefield in Fortnite. And on Nintendo Switch, you can have the complete Battle Royale experience. Whether playing together online with friends in the same room or around the world. Available at 10 a.m. Pacific time. O Jumin 45 diz que Epic Games vive no ritmo lançar ou falir, então... ...access a full range of games content, including a wealth of groundbreaking games... From our independent acho meio chato esses jogos completamente online. No Switch. No Switch acaba... Ele não tem nem estrutura, né? Mas sendo um gratuito, né? É uma opção. Mas é, eles podiam aproveitar a função do Switch e trazer uma rede local pra você jogar Fortnite com seus amigos numa festa que todos seus amigos têm Switch e que você tem vários amigos. Você quer fazer uma LAN de Switch? Essa é a realidade. Ó, Overcooked 2. Thiago fica feliz agora. Overcooked 2? Uhum. Eu nem fechei o primeiro. Aí ficou meio difícil ali na reta final. Olha que legal! And White Knuckle Mayhem. Prepare for the ultimate cook-off with new features like the ability to throw ingredients. Muito obrigado! Eu precisava muito dessa habilidade de atirar as coisas uns nos outros. O JV Donizete não tem amigos nem Switch. In wireless, local and online play. Save the world from clumsy cooking. 1800 pessoas assistindo. Valeu, galera, por estar aqui com a gente. Food juggler arrives on August 7. Overcooked 2 que chega agora, 17 de agosto. Horde berries Killer from wipe out Black. The enemy's queen to que? Claim victory Oi. In Killer Queen Black. Que é Star Wars, né? Nenhum, não, é... Só a pontinha. Não, Nidhogg. Nidhogg e o... Towerfall. Um pouquinho Towerfall, talvez. Primeira vez no console. Play it first on Nintendo Switch. Chegar primeiro no Switch. Em 2018, qualquer momento. Ah, eu quero tanto jogar esse Hollow Knight, torcendo pra estar na promoção da Steam, tá chegando. In Teen Cherries Hollow Knight. Olha, mas beleza, esse é um jogo pra ter no Switch, eu acho. Esse tem Switch. Não, quer dizer, né? Sim, é um entre plataformas pra CP. Sim, sim. In this sweeping platform that offers endless hours of intricate exploration. Que bonito. We revealed earlier this year that Hollow Knight was coming to Nintendo Switch. And I'm pleased to announce that the game, packed with all the previous downloadable content, is available
on the Nintendo eShop starting today. Olha, Hollow Knight chegou agora com todos os conteúdos. Legal. Não estou podendo, Nintendo, não faz stay isso. Tuned for Nintendo Treehouse Live. E vai ter Treehouse. Streaming será que ele já está encerrando? 15 minutos. Não, não, você está me zoando que vai sair sem Super Smash. Olha a cartola, mano. Look at some of these games and more. Ah, ele vai mostrar mais na Treehouse. As intrepid challengers test their mettle in our Splatoon 2 World Championship and Super Smash Brothers Invitational 2018. Super Smash Bros. The action starts immediately following Nintendo Treehouse Live. Before we move on, this hall, I have an important update on a game I know fans have been looking Octopath Traveler from Square Enix is coming exclusively for Nintendo Switch on July 13th. É, esse a gente chegou a ver na Square. 13 de julho. Já dá pra pegar um demo. 13 de... Não. É, tá. 13 de julho o jogo chega. Depois de amanhã tem a demo. At some more experiences coming soon to Nintendo Switch. Vem, vem. Oh, aquele primeiro trailer, cara. Começou bem? Não, a Nintendo tá indo bem, cara. Vários jogos, datas de lançamento. Starlink, que apareceu na Ubisoft. Surpresa, porque até Star Fox se não saísse na plataforma da Nintendo. Mostrou. Ah, isso aí, mobile. Fallout Shelter também foi falado na empresa Bethesda. E do PS4 também. O Dark Souls Remastered. Apareceu data, perdi. Saudade. Não. Quando? SNK Heroes, Monster Hunter. Final do ano. Monster Hunter, galera, no Switch deve ser muito legal. Não é o novo, tá? É o de é, outro. É. Wolfenstein 2 New Colossus também tá vindo aí. Esses foram tipo um compilado dos já anunciados, na verdade, do que tá vindo. Konnichiwa. Essa foi a sequência para saber que você tem para jogar daqui para frente. I'm Shinya Takahashi of Nintendo. I hope you enjoyed what you've seen. Recently, it's been nice to see people pull their Nintendo Switch systems from their bags to play. Even ele tá dizendo que tem sido legal ele ver na rua o pessoal pegando o Switch para jogar. I see that, I can't help but smile. Ele sempre sorri quando vê isso e mostra. At Nintendo, o André diz que a Nintendo está ensinando como é que faz uma conferência. Está indo bem. Ele está agradecendo os publishers grandes e pequenos por ajudar a trazer esse portfólio para o jogo. Esperamos que vocês estejam olhando para o que next on Nintendo Switch. Eu espero que fique ansioso pelo que está vindo para o Nintendo Switch. It's time to share information on a certain title. I'll turn it over to someone I think you know. Vamos falar com o Miyamoto. Para falar de um certo Super título. Super Smash Bros. Introdução. Sora no Sakurai. Não, é um artigo isso? Sakurai from Sora Limited. Today, I'd like to introduce you to the new Super Smash Bros. Game for the Nintendo Switch. Ele vai mostrar o novo Super Smash Bros. As you may know, Super Smash Bros. Is an action game about smashing beloved game characters. Ufa, ainda bem que vocês estão contando sobre o que é o jogo. Beleza, explicar o que é. Many fighters have appeared in this series. Muitos I'm jogadores sure you're all eager to find out who will be joining the roster this time. A gente quer saber, sim. A gente já sabe quem é porque mostraram a imagem de todo mundo. Não, aqui era video só repetir. Showcase some fighters appearing in the game. Opa, vamos ver quem que tá no jogo. The number next to each fighter signifies the order in which they joined the Super Smash Bros. Series. Ok, vamos dizer qual é a ordem que ele entrou na série. Ele vai mostrar alguns lutadores que já participaram do Super Smash Bros., que provavelmente estarão no novo, mas não sei se vai revelar inéditos ainda. É o Mario, tá. Que é o número 1, number 1.
Tem a capinha, tem o pulinho. Passamos. Samus, que foi a quarta, coitado. Teve dois aí, tem uma galera na frente ainda. O Kirby. Kirby. O Kirby. Chicletes. O Bowser. Jacaré. Vou fazer tipo aquela vozinha que não sabe que personagem. A Zelda. Bowser é uma tartaruga meio mutante, né? Macaquinho. Macaquinho. Donkey Kong, né? É, vamos fazer a cobertura dos caras que não conhecem games, né? É, a raposinha biônica. Raposinha biônica. Passarinho biônico. Carinha da espada. O cavaleirinho matemático. A princesa. Link. Princesa e a princesa de turbante. Lego. Rapazinho. Rapaz do Lego. Playmobil. Os Pokémon. Ah, esse eu conheço, é o Sonic. O único que eu não conheço, né? A Penélope Charmosa. Ratinho. Pikachu. Ratinho, não, Pikachu todo mundo sabe todo que é Pikachu. Sabe, Pikachu. Né? Os esquimosinhos. Esquimosinho. Bom, tudo isso é a galera que já teve na série. Ah, aí, ó, essa é a novidade, é Inkling. 64! 64! Inkling, legal. Falcon! Punch. Punch! Que delícia dar um Falcon Punch bem dado, né? A moça da yoga. Né? Os Pokémons. O Ness, do Earthbound. E o Lucas também do Earthbound. O Ryu. Olha o Ryu. Ike. É Fire Emblem, o Ike? Seu Cloud. Cláudio. O Cláudio. Claudinho. Vai lá ser emo no meio da luta. Aê. O Snake. Snake. Here. Tô, toda essa galera que apareceu tá no novo. Tá. Jigglypuff. Pichu. Pichu. Será que eles vão trazer todos que já participaram de um Smash Porque Bros? Tá. Será que é isso? A contagem tá bem alta, cara. Diddy Kong, Lucario, nossa. Eu acho que eles vão trazer todos, velho. Só de Pokémon tem uns 30. Se tiver o Greninja, eu destruo vocês. A Baioneta. Baioneta. Ah, seja bem-vindo. É o Greninja. Já era. O Ice Climbers e o Snake não estavam no anterior, no último, da Wii U, né? E 3DS. Uhum. Mas estavam no do Wii. Caramba, é muito! É muito! Corrin, Bowser Jr. Nossa, galera! Nossa. Toon Link, Young Link e o Link que já tinha aparecido antes. Só Zelda tem três. É, sim. Os Miis. É, porque estão aí. Uau. O Little Mac também. Pac-Man, que não. Claro, já que tá aí, né? Só faltou o Goku. A galera ainda quer o Goku, né? Shulk do Xenoblade 1. O Star Fox. Edge, Mega Man. O Mega Man é muito da hora. Não, é o Super Smash dele que apareceu. Ultimate. Cara, eu acho que vai ter todos os lutadores. Luigi e Yoshi, que a lista ainda não terminou, né? Né? E acho que não coube na música. Meu, muita gente. É muita, muita gente. Caramba! Mas ainda não sei se é um port do anterior, o mesmo pode engine, um port... só com mais personagens. É, pode ser, é possível. Essa coisa de... Todo mundo tá aqui. Todo mundo tá aqui. Todo mundo. Quem não tá aqui não existe. That's right. Every fighter in Super Smash Bros. History is joining the battle. Todos os lutadores, quer dizer, é tipo Marvel vs. Capcom 2. Indeed, absolutely every Super Smash Bros. Fighter ever todos, is in todos, this todos, game. Todos, whether they were originally DLC or only appeared once in the past. Mesmo os que só apareceram uma vez ou apareceram por DLC, todos estarão nesse jogo. Possible. Você já viu no Smash Bros. Vai estar. Nintendo Bazooka. Simply put, this is the biggest crossover in gaming history. É o maior crossover da história. O crossover mais ambicioso de todos os esse meme, gente. Starting roster may be as small as the original assim, Nintendo 64 mas você vai... We've streamlined the conditions for unlocking fighters and we want to make the process interesting. So it feels like you're constantly Bom, eles vão sendo desbloqueados então. É, eles vão constantemente aparecer. Eles criaram maneiras de desbloquear para você estar sempre com personagens novos. Ó, combate em 8 está de volta. Também com essa galera. Mas teve uma anotação bem pequena. Talvez você precise de mais acessórios, bem pequenininho, tava escrito. Now let's take a closer look at certain fighters by highlighting how O crossover dos crossovers estão dizendo aqui. Parece o fim de ano da Globo. Mario still easy to use. Tá, agora vai mostrar a little something. Um pouco das mecânicas. His latest adventure. Ah, o chapéu. He can also wear his wedding and builder outfits. Mas agora ele consegue jogar o chapéu e trocar de roupinha. Zelda. Link dons his champion's tunic from The Legend of Zelda. Ah, ele vem com a roupinha do Breath of the Wild. His bombs are now remotely detonated. Ah, as bombas no estilo do Breath of the Wild.
o Final Smash agora é o... Also wear Link's familiar tunic of the wild. Ah, dá pra usar com o outfit clássico. Uhum. Although it's been a while, the two-in-one fighter, the ice climbers, are back. Os meninos do Glue aí. Work together with Nana. Once she's gone, you're in serious trouble. Só, esse é o feature. Se você perde um, você tá ferrado. Along with his look from Fire Emblem Radiant Dawn. Ah, tá, duas roupas pro cara do Fire Emblem. Ah, dá pra jogar com os dois ao mesmo tempo, só troca o... Prepare yourself. Prepare yourself. Note a diferença na voz. Note a diferença na voz. Note a diferença na voz. Complete with a heart-shaped tail. Ah, tem um Pikachu fêmea com Pikachu Libre um coraçãozinho. Pikachu Libre é uma menina. Fox's design is now based on Star Fox Zero in his Final Smash. Novo design. Even overhaul. Your Final Smash dele this deu uma time, mudada. Final Smashes are straight to the point, so you can get right back to fighting. Ah, o Final Smash agora é mais rápido pra você já voltar pro combate antes. É uma questão do Injustice, cara. Tem um especial que demora muito e tu perde o ritmo. Uh-huh. Either way, the Landmaster has been retired. In one-on-one fights, Ryu will always face his opponents, just like in his original game appearances. Bom, dizendo que quando ele tá no 1-1 na luta, ele sempre vai estar virado para adversário, que nem é no jogo mesmo, Street Fighter. Alt's feature. Charge moves, like Samus's charge shot, can now power up in mid-air. Ah, ela consegue carregar o golpe mesmo no ar. Uh-huh. E pode ser cancelado. Mas é perigoso. O matemático. Mark's Dancing Blade is faster and it's easier to unleash. Ah, é mais rápido agora o Dancing Blade. Nossa, achei apelão. Achei apelão esse combo. Mark is now fully voiced in English. Yeah, fala inglês. Keep your eyes open. Okay. Snake. Não acho um puta feature. Pode falar japonês, back sei lá. By popular demand, veteran fighter Snake is sneaking back into the fray. It's been 10 years since his last appearance in the series, so we can finally make some new dream matches come true. É, está dizendo que foi uma demanda popular ter ele de volta. Ah, o... King DDD's final o Viana, Viana Joás vai ter que comprar um Switch. O Victor quer Age of Empires 4 no Switch. Eu, pode ser, é a última chance de aparecer em Age of Empires 4, né? Eu tô abraçando qualquer chance. Eu concordo com o Teniosa que acha que faltou o João of the Wild nesse Smash aí. In The Legend of Zelda: Breath of the Wild, Zelda is more into research than fighting, so her design is from The Legend of Zelda: A Link Between Worlds. Ah, tá. Não quiseram usar o design dela do Breath of the Wild porque ela é uma estudiosa, não uma porradeira. Olha eles cuidando do lore. É, exatamente. Não, mas daí o Link vai estar errado com a Zelda errado. Não, não tem lore. E aí aparece o Ryu, acabou com o lore. Supersonic is more Super Sonic than ever. No Final Smash. Meu Deus, achei velho e apelão. Mas é o Final Smash, Diego, é pra finalizar. Mas deixa eu reclamar igual. Eu já tô reclamando quando eu perder antecipado, entendeu? Looping around the stage. Ah, também ficou mais rápido o Final Smash do Pac-Man. Nossa, boa sorte sobreviver isso aí. Pokémon Trainers back with Squirtle, Ivysaur and Charizard. Ele só fica ali, né? Ele fica lá atrás fazendo. Agora você pode trocar os Pokémon sem penalidade. Legal. Você troca e comba. Also, you can play as a female trainer for the first time. Ah, bacana, colocar a treinadora feminina. Some fighters, like Captain Falcon, trigger a dramatic slow-mo effect on strong attacks. Ah, vai ter efeito slow motion, com punch, né? Vai ter um com golpes mais potentes. Hazardous Big Blue Stage is making a return. Ai, voltou a fase dele. Ó o Cloud. Just like before, you can play as Cloud in his Final Fantasy VII costume or his Final Fantasy VII Advent. Ah, dá pra escolher, né? Tanta roupa do jogo mesmo, do Play ou do Advent Children, né? Now o visual you can see dele. His limit gauge near his damage percentage at all times. Special displays are available for certain. O bronze sequelado curtiu, Falcon Punch em câmera lenta. E o Saci tá, tá vendo tudo isso lembrando que não tem Nintendo no Brasil. Robin can use Levensword and Tomes. For Villager, we made it easier to see what you've pocketed. Ah, tá. Agora tá mais fácil saber o que ele tá no bolso. Between the male and female versions, there are 8 different villagers. Tem 8 villagers. Bowser's final smash, Giga Bowser, is even bigger and better. O Lucas falou, vendeu, já pode encerrar, vendeu, já deu, entendi, tem muito personagem. É, acho que deu. All of Mr. Game & Watch's moves are back, and he looks even more like he did in his original games. Ah, deixaram o visual dele mais parecido com os primeiros jogos.
Então isso é estranho enfrentar esse cara sem frames. Young Link Super Smash Bros. Melee is making a comeback that makes three Links for the first time. Três Links, é. Eu acho que tá muito longo, long, chega. Long milk, After 10 long years, Wolf makes his return. Fox do mal. His design is based on Star Fox Zero, and each of his moves have received a significant upgrade. É o Wolverine. Tornado Claw. É o Kirby. Kirby is his usual puffy self. O chat também tá começando a ficar desesperado, porque eles não param mais. É, eu aqui esperando a gente chegar em 2000, mas essa coisa não acaba nunca, pessoal, tá indo embora. So the more fighters we have, the more challenging he becomes. Nossa, yeah, isso Kirby mesmo. É, quanto mais lutadores, mais movimentos o Kirby tem. Imagina pro desenvolvedor. But now you can choose a specific one with a button press and a quick directional tilt. Pode escolher o boost dele rapidamente. We also added Fiora to his final smash. Um personagem novo. É, um personagem colocado ali para aparecer quando tá dando golpe final. OK. Ganondorf. Ganondorf rises again, returning to his popular design. Ele é basicamente o Zelda, Capitão Falcon, na moral. And for his final smash, no que eu joguei, ele era completamente diferente agora. Mii Fighter. Mii Fighter's proportions have been tweaked a bit. Melhoraram as proporções dele. Brawler, Sword Fighter. O pessoal tá brincando que parece log de changelog de game, tá ligado? Cada um dos patches listados, assim. Tá parecendo changelog mesmo, tá demais isso aí. É porque, tipo, eu tô achando um erro da Nintendo. Porque se você vai ver uma Nintendo Direct na E3, tu quer ver vários jogos. Tá bom que Smash Bros. É um dos jogos mais populares, é o que o pessoal mais quer. Não, então, só que nem todo mundo que tá assistindo quer ver tanto desse jogo. A intenção deles foi mostrar, olha que denso esse Smash Bros. Olha quanto personagem, olha quanto raio de luz. Mas é o que, mas isso já foi mostrado. Agora o que a gente tá vendo é bem o que vocês falaram, o changelog. E, meu, mesmo quem curte o jogo não fica vendo o changelog dele. Quando Olimar gets damaged, you'll see a crack in his helmet. Tipo, tá vendo? Cada detalhe de animação. É, tipo. Bayonetta's costumes from her first two games. As dois jogos pode escolher a roupa. Listen closely and you'll hear differences in the sound of them. Tem diferença no som quando ela tira de acordo com a roupa. Ah, dá pra usar o Rodan appears as an assist trophy. Warrior's final smash, Warrior Man, has changed quite a bit. After transforming, he no longer uses individual attacks to get the job done. Donkey Kong's final smash is all rapid-fire punches, like Donkey Kong Jungle Beat. Então, vou parar de falar enquanto não acabar isso aí. You'll notice that he and other fighters have expressive new facial animations. Expressões faciais mais Little Mac's final expressivas. Expressões mais expressantes. In fact, all final smash moves in the game get right to the punch. Eu entendo muito esses especificamente. Como que o Little Mac, que é uma pessoa, vira um... Que vira um Big Mac, né? Paula and Big Mac. Of course, Jeff still shows up as Big Mac McDonald's. Hã? Ele vira o Hulk. Ele vira o Hulk. Pra um filme do Pelé aí, galera. Não, é, ó, galera, esse changelog aí, desculpa. Não, eles realmente vão falar as mudanças em cada um dos 64 lutadores, é isso? Tipo, é, tem... Eles falam, todo mundo tá aqui, agora vou mostrar um por um o que a gente mudou. Pelo amor de Deus, gente. Ai. Isso aí é o desenvolvedor paizão, que ele não consegue escolher o filho favorito pra mostrar na conferência. E sabe o que é pior? Quando eles fazem mudança nesse jogo, final smash. Não listam. Say hello to the Proto Man and Bakes. E agora... Estão querendo compensar pra tudo. E obrigar todo mundo a ver. Vocês querem ver? Ó, todo mundo vai ver agora. A gente mudou o ângulo do dedinho desse personagem. Era assim, agora ficou assim. Né, podia, sei lá, destacar os nomes. Pô, agora eles já estão mentindo. Tem personagem que acho que nem tem, na real. Isso aí mesmo é do portal, eu acho. O Ollie, não é? Meu, eles já falaram mais legal, tem todo mundo. Caixão, acabou, vamos pro próximo. São lutadores que são baseados em outros. Eco Fighters. Quê? É, eles cuidam da ecologia e do meio ambiente. É tipo aquela galera do Capitão Planeta, né? A Daisy. A Daisy é um Eco Fighter? É. Daisy joins the roster as Peach's Eco Fighter. Quero ver tudo, deixa o Leandro falou. But they have different characteristics. Tava legal. Ó, quem tá pedindo mais, a gente vai banir só porque não gostou.
Falaram que a voz do narrador da Nintendo parece com a voz do Thiago. Viu, Thiago? A culpa é dele, cara. Cadê os caras do Arms no Smash Bros? Aí sim podia ter. Um novo lutador? Ah, é. Ah. Inkling is a completely isso podia aparecer. Os detalhes do personagem que tem, nunca teve antes, exato. Entendeu? Beleza. Ah, quando você deixa todo cagado de tinta, ele toma mais dano. Different weapons are available as smash attacks or special attacks. Slosher. The splatter shot. Splatter shot. Splat bomb. The splats bomb. Splat roller. Legal, tudo é splatoso, né? And the final smash. Todo esplatante. Gostei do Super Smash, né? Bem louca. You can actually run out of ink, so it's important to refill by pressing the B button while shielding. Ah, Inkling Boy also gave you use muito bacana no Smash Bros. Fire de tentar trazer elementos Inkling do gameplay da onde o cara foi tirado, sabe? Sim. Eu acho essa iniciativa muito bacana. Não, até o HUD, né? Tentar manter balanceado. Que esse que é o inferno, by né? Way, eu acho isso muito legal. We added in the Squid Sisters as an assist trophy. During their live concert, the camera zooms in for a close-up. That means it's easier to get. Eu gosto como o jogo não se importa com a luta e vai fechando. Que inferno, cara! Legal. Assist trophies. Well, we're vou on the assistir. Topic of assist trophies. Let me share some additional. Oh, Metroid. Gente. As you may know, assist trophies lend helpful support in battles. You can KO assist trophies by inflicting damage, and now you get points for it too. Então os caras aqui aparecem pra te ajudar. Tinha o Yellow Devil uma época. Sim, tem ainda com Mega Man. Unbeatable. Não tem dog na tela. Unexpected guest will photobomb your battle. Yep, it's him. Ele aparece de repente. Só pra zoar o treco todo. There's a wide variety. Mais de 50 personagens. Nossa. Cara, vocês não podem dizer o que quiserem em Smash Bros. Não que falta conteúdo. Meu Deus. Meu Deus. Não, tá sobrando conteúdo. Até por isso que ele ficou muito tempo na live. Porque... Olha só, galera. A conferência agora é do Smash, estão dizendo. Smash Direct. Fui trabalhar, voltei e ainda tá nisso. Disse, Bruno... Nossa. There are a variety of stages available in this game as well, including a massive list of returning stages. Do quanto mais eu queria ver. It'll be a challenge to hit them all. The graphics have been improved as well. Ah, sim, tem portes. Por favor, né? Olha como é que tava aquele gráfico da direita, né, Nintendo? Castelo da Princesa Pêssego. Mas é legal, né? É muito legal. Só queria que chegue. Ixi! Ah, que da hora. Nem vou ficar tonto, imagina. A Green Hill Zone. O negocinho faz. Depois dos 64 personagens, vamos agora para os 64 cenários. Estão dizendo que o The Elder Scrolls 6 vai ter saído e a gente ainda tá vendo as informações do Smash Bros. Ok, sim, a torre do Breath of the Wild, obrigado. Novo cenário, legal. Mostra a novidade. O tiozão vai ficar só olhando e julgando. O ali do Assassin's Creed. Legal essa descrição do cenário. Bacana quebrar tudo isso, hein? Bem legal, tá de graça construir torre. Ah, ela se reconstrói. De graça é, tá de graça mesmo. All stages now have both Battlefield and Omega forms too. Ah, eles têm formas alternativas. These versions hover above an abyss. Their sizes and terrain are all the same, so savor the simplicity with music and backgrounds from your favorite series. Ok. Na forma Omega é só aquele formato tradicional. Let's take a sneak peek at the new and returning techniques you can pull off during battles. Vamos mostrar cada uma. Ai. The directional air dodge enhances mobility. A esquiva direcional no ar. Deus que me dibre, hein? Come in handy when recovering from a fall. É bom pra se recuperar. O clássico, however, né? If you dodge too much, even on the ground, you'll be wide open to attack and your duration of intangibility gets shorter.
Se ficar se esquivando muito, teu personagem vai demorar para dar o recover. You can execute short hop attacks by pressing the A button and jump at any time. Also, you can smash attack by pressing the A and B buttons, just like the previous game. Temos ataque forte com animais. A perfect shield occurs when you release the shield button. Ah, ó. Você viu esse Mario? Without any major risks, but going forward, é tipo um parry, né? Você tem que soltar na hora do impacto. For one-on-one battles, the damage dealt will now be greater than in battles with higher numbers of players. Ah, em um contra um dá mais dano. This should help ensure that the action is well-paced. In a timed battle, the fighter in the lead will sometimes flash with light. Ah, na luta com o tempo, better cara do na something frente. Or no victory pose chama for you. Atenção. E mais. Ah, tá faltando. We've got something special for your playing pleasure in Super Smash Bros. Ultimate. Ele tem algo especial para o seu prazer. É o controle do GameCube. Eu gostei de usar esse controle quando a gente fez na Ogra. Gostei desse controle. Nintendo GameCube controllers can be used in Super Smash Bros. Ultimate. For many of you, it just isn't the same without them. Not to mention, Amiibos, all Super lógico. Smash Bros. Series Amiibo figures are compatible with the Smash Bros. Com Ultimate, mas os já lançados são compatíveis. In fact, isso all legal. Fighters' current Amiibo figures will be supported, even if they're from a different series. Ah, tap a compatible Amiibo figure to add in a figure player, or FP, and level up. Your FP data from previous titles can be transferred. Bom, vai puxar os dados aí. E antes de irmos... We hope you're as excited as we are. Our staff will continue working hard until the game releases. We really appreciate your support. We've made including every single fighter ever our number one goal. Ele não quer ir embora. You aren't expecting too many new challengers. Querem uma nova Ogra com o novo Super Smash Bros. Aí vem mais um anúncio. Eu gosto mais de dizer. Mais um personagem. Lá vem um novo anúncio. Please understand. Lá vem um novo personagem. Please understand. É o Goku. Aí o chat perdoa. Não é o Metroid. Não é do gameplay. Calma, mas é muito... Ah, passou o Mario e passou outra bota ali também. Também. E morreu. Morreu mesmo? E morreu mesmo. No Mega Man! É o Mario. E fica a prova de quem é o mais badass da Nintendo, é então. É o Alien? Que é a Samus. É o Alien no Smash Bros, será? Não, mas isso nunca teve competição. Isso nunca teve... Em discussão. Não se teve dúvida. Tá aí, galera. Tá no lore. Ah, é o Ridley. Ridley. Da hora. É o vilão do Metroid. Sim, sim. É o chefe do Metroid. Ah, tem a versão dele Mecha Ridley. É que tava faltando o personagem. Você tava preocupado. Não, mas tem que ter novos. Sim. Boa sorte pra balancear essa galera. Isso. Curtiu. Ok. Podia ter sido só isso e o começo. Podia ter sido um pouquinho mais leve no número de, né? O tempo de apresentação podia ser um pouquinho mais curto, assim. A gente entendeu, tem bastante. Disponível em... Hoje. Olha só, 7 de dezembro. 2018, legal. Parem de lançar jogos. Não parem, quero mais. Pode mandar vir. Mais. Eita. Cyberpunk hackeando de novo. Vai vir Cyberpunk Good Switch. Morning, everyone, and acabou, welcome to Nintendo Treehouse Live. Senhores, acabou. Metroid apareceu, mas não foi como vocês queriam. Pô, cadê o Metroid Prime da Nintendo? Pois é, gente, Metroid apareceu. Aqui, ó, o De Rodrigues falando, Metroid. É, mas é só... Decepção. galera. Pô, ali a hora que apareceu a Samus, eu achei que agora vai o Metroid. Só que não. Bom, ganhou data de lançamento, Smash Bros. Chegando aí em dezembro.
Agora com Pokémon, nós entendi temos por que coisa. Foi tão longo o negócio do Smash Bros. Eles estavam realmente enchendo linguiça. Porque eles, né, sabiam que o pessoal estava na expectativa de ter mais um Metroid. De não. ter mais coisa, e eles deram uma preenchida com aquilo ali. Ok. Bom, primeiro que eu não vou mais vender o Xenoblade quando eu terminar ele, então, né? Porque agora vai vir mais conteúdo, então acho que eu vou ficar com aquele cartucho mais um tempinho. Vai comprar o DLC? Ah, até que tô gostando do Xenoblade 2. Bom, eu achei uma conferência... Realmente, deu uma quebrada ela em mim, foi, assim. Ela começou assim, aí... eu tô um pouco desanimado morreu. Agora, porque ficou tanto tempo o Smash Bros. Começou a ficar tão chato. A gente até esqueceu do robô maneiro, Máquina X... Diamond X Máquina. Eu gostei, tipo assim, se você assistir a conferência até eles revelarem que o Smash Bros. Vai ter todos os personagens já feitos, foi uma ótima conferência. E mostrar mais o novo? Você, se você desligar a conferência ali, você é uma conferência legal pra caramba, uma direct, né? Uma direct legal pra caramba. Porque teve jogo novo, teve um compilado ali do que já tá saindo, gostei. O Kiontário tá dizendo que já esqueceu tudo que viu antes do Smash Bros. E apareceu muito jogo e muita data de lançamento. Teve o Hollow Knight disponível. Hollow Knight tá aí agora. Chegou hoje. Então teve umas coisas bacanas. E claro, o Smash Bros. É um carro-chefe, chegando aí no dia 7 de dezembro. Muito legal. O Fire Emblem novo, que pareceu super bacana. Nossa, verdade, eu gostei bastante. Esquecendo disso. É isso que acontece, quando você faz um track super longo e aí nós ficamos presos no limbo do Smash Bros. Por muito tempo. Ele já tinha, eu já estava convencido dele, já no, sei lá, nos primeiros 5 minutos, quando disseram, olha só, todos os lutadores dos anteriores, vai ter lutador pra caramba, sim, vão né? ter muita habilidade e vai ter cenário. E agora, ó, o lutador 1, quando ele corre pra esquerda, ele usa a mão direita agora. E o lutador 2, quando ele pisca, ele pisca azul. Não mais verde. Aí eles exageraram um pouquinho. Não, melhor foi, note a diferença na voz. Você não nota a diferença na voz, tá igualzinho. Olha só, a Bayonetta tem duas roupas e o piu-piu é diferente do piu-piu da roupa 2. Foi um pouquinho de sacanagem. Isso é muito, tipo, muito... Esse tipo de conteúdo tem que ter... Você tem que ter o trailer detalhado pro fã de Smash Bros. Poder ver Exato, isso e achar do caramba. Faz a Nintendo Direct do Smash Bros. É. Fala que vai ter uma Nintendo Direct do Smash Bros. Vai acontecer no dia tal. E vai acompanhar quem quer... Versão super aprofundado. Pra galera em geral, só diz, cara, vai ter personagem pra caramba, mapa pra caramba. Deu. Entendeu? Exato. Já Mas super fica vendeu. Ali, fica ali. Bom, o pessoal tá reclamando pra caramba da conferência. Mas, cara, se você tiver visto só as outras coisas antes, foi legalzinho Sim, até. Sim, teve vários jogos de cara, várias datas de lançamento, vários conteúdos chegando pro Switch. Assiste os primeiros 20 minutos, eu acho. Sim. É uma conferência. Foi uma conferência legal. E aí depois os outros 30, que foi Smash Bros, aí deu uma Teria decaída. Sido, eu vou dizer, foi legal. Não vou dizer que foi melhor do que eu esperava, nem vou dizer que foi surpreendente. Olha, agora eles vão jogar ao vivo, bacana. Estão dizendo aí que essa conferência foi quase do nível da Square. Não, porque a Square conseguiu ser muito nada. Eu acho que se eles tivessem durado o que durou, mas em vez de ser só Smash Bros. No fim, fosse mais uns 2, 3 jogos novos ou algum anúncio, aí teria sido realmente bem legal, bem legal mesmo. Ou só ter apresentado menos Smash Bros. Já teria sido bom. Assim, a decepção de não ter Metroid, essa, pelo jeito, era inevitável, então vocês iam ter que ficar com isso mesmo, não tem jeito. Né? Vou mostrar o gameplay com o Ridley agora. Né? Um contra um. Mas eu fiquei um pouco desse... É o final, né? Eu ainda tô nessa vibe. Pô, a gente já tá cansado depois de cobrir uma E3 inteira. E aí esse final super desanimador. Ah, smash. Não, agora eu tô exausto, eu quero ir pra casa dormir. E foi um bom começo, cara. Alguém aqui, o Chapa77BR disse que não assistiu os primeiros 15 minutos. Volta lá. Vai lá ver. Melhor parte. Muito bom os primeiros 15 minutos. Aliás, o primeiro jogo que apareceu foi o que eu mais gostei. Ah, o Ridley tem duas instâncias, eles estão mostrando. Ele fica assim, corcundinha, e ele fica mais em pé também. Pode variar os golpes que ele dá. Mas enfim, a galera que perdeu o começo perdeu a melhor parte. Tá aqui atrás, a melhor parte. Robôs. Eu adorei o estilo artístico desse jogo e a proposta dele. E tudo envolvido. Eu me interessei muito pelo aquele mapa tático do Fire Emblem. Você dando os comandos e ver acontecer. Espero, inclusive, que isso seja... Você possa cortar. Porque é aquela Sim, coisa. Por favor. No começo, você acha lindo. Você tá jogando, você... Que legal! Mas daí você tá com 60 horas de jogo... Você não aguenta mais a animação do arqueiro. Que você não consegue passar...
repetindo pela décima vez, chega, chega essa porra. Acho que um dos Fire Emblems anteriores era assim, tipo, todo ataque tinha um negócio e você podia desligar depois. Ah, de tá, é. Não, só mata ele. A galera do XCOM 2 cometeu esse erro. Então teve gente que cometeu esse erro recente, vocês têm que estar ligados já. O Tenchu Wrath of Heaven, o último ótimo Tenchu, excelente jogo, aliás, você tem as execuções, né? Você mata os caras no stealth e aí tem uma ceninha. Uhum. E você pode cortar. Sendo que uma das coisas mais legais do jogo, você fica vendo aquilo e você pode cortar depois, só pra dar uma agilizada, né? Né. Tô interessado pela DLC ali do Xenoblade, mas é uma DLC só pro cara que, gostou já de Xenoblade, queria jogar mais um pouco. 100 horas não foi o bastante pra você? Você não descobriu todos os sabores favoritos das Blades ainda de docinho e você quer mais conteúdo? Storm Player. Ei, não ri, que é uma mecânica séria do Xenoblade, tá? A live vai pro YouTube. Sim, ela vai pro YouTube. Storm Player, a live vai pro YouTube. Inclusive, lembrando a todos que estão aqui, que nossa live na quinta-feira do gameplay com comentários da E3, nosso gameplay de quinta-feira vai trazer nossas opiniões sobre a E3, vai ter menos opiniões no videocast, por isso. Uhum, pra poder falar de tecnologia, falar de outras coisas. Não vai sobrar lugar no videocast se a gente colocar E3 nele. Luiz Fernando, 788, fez um comentário muito importante que é E3DS. 3DS, gente. E3DS. Tá, mas deixa eu concluir o pensamento aqui, cara. Tá, vai, termina ele. Porque na quinta-feira, além da gente comentar o E3 no gameplay, esse gameplay vai ser feito no Twitch. Uhum. Então, nosso gameplay quinta-feira no Twitch. Nosso videocast sexta-feira é no Twitch. Avisa a galera. Exatamente. Sim, não apareceu 3DS. E a live, e eu aqui perguntar, as lives voltam pro YouTube ou continuam por aqui? Os vídeos vão pro YouTube, mas as lives, por enquanto, pelo menos a gente vai estar... Ao vivo vai ser no Twitch. Vai ser por aqui, até porque o YouTube não quer brincar mais com a gente. E sim, 3DS. Foi citado alguma vez 3DS? Não, né? Zero vezes mencionado. O pessoal do 3DS começa a ficar assustado. A gente tá vindo o primeiro Pokémon pro Switch. E olha, filhão, eu acho que a chave girou pra Nintendo, hein? Porque foi as Nintendo Direct anteriores ainda mostrava alguma coisinha. Ainda estava firme e forte, mas agora foi... Talvez esse ano ainda tenha algum suporte, talvez comece a diminuir. Só que assim, eu acho justo que o 3DS está velhinho, galera, vamos combinar. Quando que ele foi lançado? Já vou até olhar aqui. Porque ele já tem um tempo, uma hora vai largar, não tem como. Ó, unidades vendidas, 70 milhões. Ele foi lançado em 2011, tem 7 anos. Ele já tá, o ciclo dele já tá longo, acho que agora já está começando a virar. Claro que uma coisa que segurou, inclusive, ele ter ainda lançamentos depois desse tempo todo, é essa base instalada gigante. Claro. Só que o Switch conseguiu uma base instalada muito grande em pouco tempo também. Então, é natural que a Nintendo, até por questões de... Pensa, gente, o hardware do 3DS limita bastante as capacidades de criar jogo, né? Sim, também. O próprio Switch já não é uma máquina mortífera do lado de outros hardwares que existem hoje. Ah, sim, o Toby lembrou bem, eles mostraram rapidamente que está vindo Monster Hunter pro 3DS. Ali naquele compilado com vários dos jogos que já estão disponíveis, verdade. Agora, teve o Monster Hunter pro 3DS, bem lembrado, Monster Hunter Generations. Então dá pra calcular que foram mais ou menos 4 segundos de 3DS nessa conferência. Não teve um título, o Ninja Sushi lá acho que também vem pro 3DS. Só que você não teve nenhum destaque pro 3DS na... Resumindo, a gente conversou mais sobre as roupas da Bayonetta no Smash Bros. Do que sobre lançamentos pra 3DS, gente. Mas eu acho que com o tempo, a partir desse ano agora, talvez a Nintendo comece a dar menos atenção pro 3DS. Coisa natural, uma coisa esperada que eventualmente ia acontecer, né? Uhum. O H. Neflin também até comentou aqui que eles diziam que o Switch não ia substituir o 3DS. A gente chegou a ver esse papo por parte da Nintendo, mas acho que foi para mais ninguém se assustar quando eles testavam o Switch. O Switch deu certo agora e vai substituir. Acho que assim, ao longo do tempo, sabe? Uhum. Porque o Switch foi lançado o quê? Ano retrasado? Já tem um tempo, então... E por mais que ele tenha essa coisa híbrida de ser um console na TV também, ele é um portátil. Ele é um portátil. No fundo, o grande diferencial dele é ser um portátil. Inclusive, eu gosto muito mais de jogar ele no modo portátil que na TV. Raramente eu jogo na TV. Mas até porque você tem outras plataformas e tudo mais. Não, e em alguns casos a experiência parece melhor, a proximidade da tela. O caso do Breath of the Wild me chamou a atenção, como ele dropava bem menos FPS no modo portátil por derrubar a resolução. Porque quando ele ficava em 1080p era muito, coitado. Era muito ambicioso pro coitado do Switch rodar o Zelda
Bom, eu acho que valeu a pena acompanhar. O CM Max chegou agora perdidão. A gente tá vindo pro Twitch por causa dos strikes do YouTube. É as lives. A gente vai continuar fazendo um monte de vídeo no YouTube. Todos os nossos vídeos que tem uma produção, que são editados, vão direto pro YouTube. As lives, depois de transmitidas no Twitch, vão ser portadas pro YouTube depois. Uhum. Mas conteúdo ao vivo, por enquanto, vai ser aqui no Twitch, talvez continuar. Sim, o Jota será Cesar, que disse que Monster Hunter é do Switch também. Não, mas a gente tava querendo dizer que momentos que apareceu o 3DS ao longo da conferência. Exatamente. Né? Foi dominada pelo Switch, cara. Aí o Liu Zhou aqui comentou, nada do Netflix e do YouTube pro Switch. A Nintendo não tem dado nenhum sinal de abrir a plataforma para esse tipo de coisa, né? Essas coisas. Não, andou rolando uns vazamentos que talvez viria agora, por agora, não só o Netflix, mas também a plataforma da Amazon, Amazon Prime Video. Uhum. Só que é o tipo de coisa que a Nintendo não mostra em E3. Esse tipo de coisa a Nintendo... Na verdade, esse tipo de coisa quando vem a Nintendo não mostra nem em Direct. É ali um releasezinho, olha, veio. As coisas que não são muito da Nintendo, ela não... É, ela acaba não dando muito foco e, por enquanto, não tem nenhum sinal de que eles vão abrir para... Por mais que é um produto que faria sentido ter streaming de claro. Vídeo nele, eles não estão dando nenhum sinal de que vão liberar isso. É o estilo da Nintendo, cara. Eu já estou muito surpreso que eles usam um conector USB tipo C, tá? Eu já estou super confuso. Já que eles se tão... dá por satisfeito. Eu olho para aquilo e não acredito, um padrão da indústria na Nintendo. Não lembro disso acontecer antes. E você conseguir conectar o controle deles no PC. Tem algumas coisas que, olha, nem parece a velha Nintendo. Mas aí você não consegue instalar o Netflix, você não consegue usar o YouTube, você não consegue usar seu fone Bluetooth neles, não sei por que diabo. Você... Infelizmente você não pode conectar fones Bluetooth de terceiros. Mas fica de olho, eu acho que ainda é uma coisa que pode acabar vindo, eu acho, mas vamos... Não, não parece ser uma coisa que seja o foco deles, né? Exatamente. Quase chegamos às 2.000 pessoas acompanhando a nossa transmissão, quase umas horas ali ficou faltando, sei lá, 30 pessoas pra gente bater, mas de qualquer forma, muito obrigado, principalmente por nós estarmos numa plataforma que normalmente não está, já muito legal a quantidade de pessoas que já vieram com a gente. Eu vi até alguém comentando aqui que não assistiu com a gente ontem a Sony porque não sabia que a gente tinha vindo para cá. Sim, a gente não conseguiu avisar a tempo. Foi aquela coisa emergencial. Nossa. Mas obrigado por aparecer aqui para falar com a gente e continue aqui. Quinta-feira tem mais. Quinta-feira vai ser aqui. Se você quiser ficar com essa janela aberta, é aqui. Videocast também, né? A gente vai tentar rever como é que fica a situação lá no YouTube. E também para quem acompanha pelo YouTube, fica tranquilo que o nosso canal não saiu do ar. Ele não está fazendo transmissões ao vivo, mas a gente ainda consegue publicar lá os nossos artigos. Então, se quer assinar, aproveita e assina. Nós estamos... canal quase batendo os 500 mil inscritos, nossos artigos ainda vão sair lá e as nossas lives, a famosa live é gravada, fica gravada lá também. Depois de dar a transmissão ao vivo aqui, vai lá pro YouTube. Galera, obrigado por acompanhar a Nintendo com a gente, obrigado por acompanhar a E3 com a gente. A gente agradece demais a presença de todos vocês, inclusive nessa migração que teve aí, essas quase 2.000 pessoas que vieram para cá com a gente. E ontem quase 4 mil na do... PlayStation. Né? Muito boa a quantidade de pessoas que vieram. Lembrando que a gente descobriu que ia trocar de plataforma 5 minutos antes da transmissão começar, então para mim já foi um milagre a quantidade então, de pessoas que vieram. Nosso sincero obrigado a todos. A gente espera ver vocês na quinta-feira aqui com a gente também. Uhum. E um grande abraço e um bom resto de E3, porque né, acabaram as conferências, mas a feira continua. Sim. E... muitas novidades vão aparecer, a gente vai estar cobrindo ali no Adrenaline. Então, o pessoal também está pedindo para a gente, por exemplo, escolher o que achou melhor da feira, o pior da feira. Vamos aguardar então isso para quinta-feira, nosso game gameplay, também porque já vai ter saído mais notícias, a gente vai estar mais aprofundado nos lançamentos, né? As conferências escondem muita informação. Um exemplo para mim foi aquela confusão que a Ubisoft fez com o Beyond Good and Evil, que falou lá, vamos pôr o seu conteúdo. E pareceu que era de graça. Aí, e ficou essa coisa meio, deixa eu pegar tua coisa e pôr de graça no meu jogo, e depois eles disseram, desculpa gente, a gente esqueceu de falar que nós vamos pagar. Que é uma informação importante. Que era uma informação muito importante que eles iam pagar por essas artes, né? Bom, então, e principalmente também quando o jogo aparece numa conferência do Xbox ou do PlayStation, tu sabe em quais plataformas vai sair, porque eles não falam, que nem o Resident Evil 2, que vai sair em todas as plataformas. É, só que na apresentação não apareceu plataforma nenhuma. Normal. Normal. Então a gente vai comentar na quinta-feira. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Adeus. I'm 100 and I'm getting it. Como la mo luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my work. Yes,
Yes, I'm on my, I am so, I'm so, yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. Luxury. I'm a natural optimist.